Bom dia pessoal, Marinho do Garage 113, tudo bom? Tudo bem? Então vamos lá pessoal, aqui para começar o vídeo temos um golzinho aqui. Não vou fazer o vídeo dele, tá? Troca da correia dentada, já tem no canal, revisão, troca dos coxins, tá bom? As peças já foram todas lavadinhas, as peças já tá tudo por aí, tá bom? Beleza? Do Uno aqui, só deixando vocês informados, o carburador já foi todo limpo, já foi dado banho químico, tá bom? Já tá tudo aqui aguardando as peças chegar. As peças chegaram, mas chegou o eixo errado, chegou o eixo menor, tá bom? Que é o eixo velho, pode ver que tá todo torto, tá? Tortinho, tá vendo? Gasto aqui já, ó, com vão, tá bom? Mas chegou torto, talvez chegue hoje ou amanhã o certo. As peças estão lavadinhas ali, as peças do Peugeot que eu já vou jogar fora, tá bom? Então vamos lá, pessoal. HB20 lá. Esse HB20 é uma história bem engraçada. Esse HB20 é de um cliente. Ele ligou, eu não tava, né? Aqui. Aí ele trabalha de Uber, ele trabalha à noite na empresa, na segurança lá, não sei que porra que ele faz na empresa lá. Ele trabalha à noite na empresa e o carro tava com barulho. E ele levou em 2 das 3 oficinas que a menina do Peugeot levou, tá bom? E, meu, ele ficou muito triste. Aí ele veio aqui e lá eles condenaram tudo por causa do barulho. Condenaram amortecedor, aquicial, bucha da bandeja, pastilha e batente do amortecedor, ou coxinha do amortecedor. Aí, de tudo que os caras condenaram, ele comprou só a pastilha e veio aqui, falou, triste pra caramba, falou, alemão, meu, tô no Uber aí pra tentar complementar a renda, mas os caras acabaram com o carro, mano, tá um barulho aí. Tem que trocar amortecedor, mano. Peguei um orçamento de 4 e pouco e outro orçamento de 3 e pouco. Como que eu vou fazer pra arrumar esse carro? Você não consegue as peças mais baratas. Falei, nego, desse carro não tem, velho. Um carro HB20, carro novo, né, mano? E eu tô pensando que ele tá falando de um carro de 150 mil quilômetros, né? Aí ele falou tudo. Eu falei, meu, mas qual que é a metade desse carro? Ele falou, 53. Eu falei, puta que pariu, mas você tá fazendo rally com essa porra? Com 53 mil quilômetros, estourar tudo isso? Aí, beleza. Falei, deixa aí, troca sua pastilha. Falei, deixa aí, eu vou trocar a pastilha, beleza. Aí fui andar no carro, mano, barulho feio, velho. Um tec-tec desgraçado. Eu falei, puta que pariu. Aí levantei o carro pra trocar a pastilha. Fui ver a suspensão, não tinha folga. Vocês querem ver qual era o defeito do carro? Vamos lá ver o defeito do carro. Aí desmontei. Tem 2 carros na oficina, então não dá pra desmontar lá dentro, né? Olha o defeito do carro aí, pessoal. Tá vendo essas 2 pedras? Elas estavam ali, ó. Olha lá, ó. Tá vendo que espaço vazio que tem ali? E o que acontece? Tem a barra aqui, ó. Tá? Esse espaço vazio no quadro do HB20 já é um terceiro que eu pego aqui com barulho de suspensão e é pedra ali. É uma concha ali, ó. Uma concha ali, assim, ó. E tudo para ali nesse vão ali, ó. E como dá defeito. E olha o outro blocão que tem enroscado lá, ó. Tá vendo lá? Vim aqui, ó. Olha lá, ó. Enroscado lá. Beleza? Então muito cuidado vocês aí. E ó a pastilha. Ele trouxe pra trocar. Olha essa pastilha. Olha o tanto de pastilha que tem, meu. Nem trocar a pastilha eu vou. Nem trocar a pastilha eu vou. Eu vou entrar pra dentro aqui porque tá muito sol. Tá bom? Tá muito sol. Então eu... Eita, tá com flecha. Eu vou trocar a pastilha. Nem a pastilha eu vou trocar. Vou só tirar as pedras dali. Já é o segundo, não, já é o terceiro ou quarto que eu pego com esse tipo de problema. Um dos que eu peguei, um cliente, ele foi em 2 das 3 oficinas que o Peugeot foi. Esse outro cliente foi em uma só. Como tomou essa paulada, ele largou a mão, esperou eu ter vaga aqui e trouxe aqui. O outro cliente, sabe aquelas pedras brita? Entrou ali e ficou debaixo da barra ali. Então conforme o carro passava no buraco, a barra prensava a pedra e fazia tim, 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 e ficava fazendo esse barulho. Tá bom, gente? Toma cuidado, tá? Aí você vai falar, mas Claudinei, por que todo mundo leva nessa oficina se sabe que é assim? Porque não sabe, tá bom? Não sabe, como a gente não pode divulgar nada, que eu tenho medo de processo, então eu não falo o nome, tá? Mas e outra, a oficina é muito linda, meu.
mano, você vê a oficina, sabe? Mano, a sala de espera é coisa linda. O chão é lindo, os elevadores. Meu, só que é caro, velho. O aluguel daquele ali é uns 20 mil reais por mês. Então é muito caro o cara manter aquela oficina. Então o que ele puder empurrar no cliente, ele vai empurrar. Ah, que é desonesto, meu. O cara tá lá, né, velho? Então ele tem que ganhar o dinheiro dele. Mas pena que ele tá ganhando de forma desonesta. Porque só em torno de um mês foram 4 carros que foram lá, vieram aqui sem eu saber. Depois que eu descubro o defeito, que eu arrumo o carro do cara, que ele vem pagar, que ele fica, caralho, só isso. Que o cara conta a história triste dele. Esse aí não, esse aí já tava triste, ele já contou logo quando chegou. Pô, 4 mil, tô no Uber, mano, não sei nem o que eu vou fazer. Então, meu, toma cuidado, tá? Às vezes a beleza do lugar não é um requisito, né? Tá bom? E se ele é uma pessoa que tem dinheiro? Não tem dinheiro, sou boneco. Meu, o cara tinha tirado do carro do cara tudo bom, porque o amortecedor tá bom, não tem folga de coxinha de batente de amortecedor, não tem folga de axial, a bucha de bandeja tá zero. Tá zero a bucha de bandeja. Como que o cara condena aquilo ali? Ou ele não vai trocar, ou ele vai trocar uma peça zero, velho. E pior de tudo, ele vai tirar uma peça original e talvez coloque uma original, ou ele vai colocar uma paralela. Então veja onde nós estamos chegando, tá? Então, velho, cuidado aí. Defeitinho do HB20, tá? Já peguei vários com pedra ali naquele vão. Então você que tem HB20, antes de entra embaixo, vê se não tem pedra solta ali. Meu, é batata a pedra para ali. Como ele fica no centro do carro, meu, ela não sai, ela fica pingando ali, fazendo barulho. Valeu? Espero que o vídeo seja útil aí. Fique com Deus e até mais.